Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, hoje eu estava pensando num local para fazer a filmagem, certo? E me bateu o sentimento de estar vindo aqui para quem conhecia a casa Poltergeist, certo? Eu estou aqui no local, para quem ainda não reconhece aqui o local, sei que é um pouco difícil. Tem uma árvore aqui que talvez vocês vão lembrar, mas pode ver que está bem batido, ó, marcas de trator. A casa já não existe mais, tá, pessoal? Olha aí só, certo? Só tá os tijolos bagaçados aí, ó. Eu vou me aproximar aqui, ó, talvez um pouco dos escombros, certo? Olha aí, isso aqui é o que sobrou, certo? Isso aqui é o que sobrou do que havia aqui, ó, pra quem lembra, tem a árvore, certo? Aqui era a casa Poltergeist, pessoal. A história aqui era muito bacana, cara. Deixei a Dark Side lá, ó. Tudo ligada, horrível. Olha como é que é a terra, pessoal. Dá uma olhada. Vou pisar aqui pra vocês verem. Olha aí, só pra vocês terem noção. Cara, dois palmos aí, ó. Olha isso aqui, ó. Bate debaixo da Dark Side aí, que não é fácil, não. Enfim, a casa já não existe mais, certo? A história aqui do local é a pancada, pessoal. Porque aqui, ó, havia um cemitério ali que ele foi demolido, certo? E quando eu vim pela primeira vez, onde havia a casa aqui, certo? Tinha uma cruz, que ela tava na parte da área. Se eu não me engano, era mais ou menos nessa parte aqui, assim, onde eu entrava. A casa era mais ou menos aqui, ó, certo? E ali havia um cemitério onde eles... O trator veio e fez a mesma coisa que fez com a casa aqui, juntou tudo no lugar. E aquela cruz ficou aqui na frente da casa. Quando eu cheguei pela primeira vez, eu vi um vulto entrando. Essa cruz, ela está no The Boiler Room, tá? É uma cruz enorme, de tijolo, cara, de concreto. Pra quem já assiste o The Boiler Room aí, sempre vê ela, tá na parte de baixo ali, certo? Então é isso. Mostrando pra vocês aqui, tá? E que venham na memória, nas recordações de todos vocês aí, os momentos que eu passei aqui nesse lugar aqui, ok? E que hoje já não existe mais, certo? E vai ficar na memória pra vocês aí. Tudo que eu passei aqui nesse lugar que foi pancada, pra quem curtiu, pra quem é inscrito no canal desde o começo, sabe do que eu passei aqui nessa casa Poltergeist. E é isso, fica na memória
de todos vocês aí que assistiram, que passaram os momentos juntos comigo, assistindo os vídeos aí. É isso, pessoal. É, ficou na memória. Casa Poltergeist. Pessoal, beleza? Infelizmente a casa Poltergeist já não existe mais, como vocês viram aí, tá? Eu vou estar colocando cenas dos momentos que eu passei nesse local e que muitas pessoas também passaram aqui, certo? Assistindo os vídeos, ok? Alguns momentos não vai ter áudio, infelizmente, porque eu não posso estar usando o áudio daquele momento, certo? É isso, espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tamo aí mais uma madrugada com vocês, certo? Em frente ao local aqui, ó. Segundo os boatos aí, uma casa poltergeist. Ninguém tá conseguindo morar no local, tá? Hoje já é abandonada, mas no tempo ninguém conseguia tá morando. Aconteciam as coisas aí terríveis. Beleza? Então aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá? Thank you.
hora que eu entrei, eu vi passando um vulto aqui, ó. Pelo lado de dentro, do meu lado. Eu vi passando. Tem que entrar por aqui, ó. Não tem jeito, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu tô tudo arrepiado, cara. Dá pra escutar. Dá pra escutar, olha só. Conforme eu vou dando os passos aqui, parece que... Minha nossa. Você é louco, cara. Ah, cara do céu, olha só como é que tá isso aqui, cara. Meu Deus. Cara, você é louco, cara. Ah, com licença. Cara, eu não vim pra... Ah, você é louco, cara. Estourou, cara! Dá uma olhada nisso, meu! Cara, cê é louco, velho! Ah! Cara, eu tenho que entrar aqui, bicho! Dá licença! Dá uma olhada nisso, cara! Ah! Cara, vocês viram isso, velho! Cê é louco! Ah! Ah! Cara, cê é louco, cara! E aí, pessoal, beleza? Pessoal, acabei de chegar da gravação, certo? Tô um pouco cansado aqui, correto? Fiz o resgate lá, como eu falei, tá? Está aqui, ó. Tá um pouco pesado, tá? Mostrando pra vocês aqui, ó, batendo aqui, ó. Pra vocês verem que isso aqui é de concreto. Beleza? Se alguém tiver que falar alguma coisa aí, tá? Então eu tô mostrando pra vocês, batendo aqui, ó. Pra mostrar que é concreto. Beleza? Tá resgatado aí. Um forte abraço a todos. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá? Dessa vez, certo? O local está sendo demolido devido às coisas que acontecem aqui, correto? Então eu estou vindo aqui para fazer... Opa, opa, opa... Aqui nesse local, pessoal, era cheio de cana, certo? Cheio de cana, tá? E pra subir com o carro já era ruim. Cara, cê é louco.
Cara, é uma cruz pesada, certo, ó. Em relação aos meus dedos, ó. Quase 4 dedos aí, ó, de largura. Isso é concreto, certo? E isso ficou aqui na minha frente nessa altura. Cê é louco. Cara, o sentimento que eu tô tendo aqui do local me embrulha o estômago, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, como ficou. Cê é louco. Bom, peço licença aqui do local, certo? O vulto veio nessa direção. Que é sentido. Ah! Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco, velho! Cara! Aqui, pessoal, cara do céu, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, os pedaços da casa tá caindo, mano. Cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção de... Ai, minha nossa. Cara do céu, vocês não têm noção, velho. Cara, ai minha nossa, ai, só agarrava um pouco, tudo estourou, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai minha nossa, cara do céu, cê é louco, velho. Cara, o local tá horrível aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, minha nossa, pessoal. Opa, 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 opa. Pessoal, a casa está logo aqui atrás, ok? Tá, ó. A casa está logo aí atrás, certo? Vou contar pra vocês o seguinte, pessoal. Primeiro eu vou começar assim, ó. Deixa eu segurar aqui a lanterna de peito. O que acontece? A primeira vez que eu vim aqui nesse lugar, eu vou explicar pra vocês a hora que eu estiver ali também, vou falar agora e vou explicar depois. Quando eu me aproximei, tá? Desse lugar, certo?
Bem ali tem uma área. Eu vi um vulto passando. Foi impressionante, pessoal. Foi muito impressionante o que eu consegui ver, certo? Eu não estava gravando naquele momento, porque eu tinha acabado de chegar, eu estava conhecendo aqui o local. Até porque é muito perigoso quando você chega num lugar que você não conhece. Pode haver poço, uns buracos muito grandes, certo? Então é sempre bom dar uma olhada, certo? Então o que aconteceu foi isso, pessoal, tá? O vulto passou ali, eu vou estar mostrando para vocês aonde que foi. Foi impressionante na minha frente o vulto passando assim. E depois, logo ao lado, eu fui, tinha uma cruz, certo? Essa cruz que está resgatada hoje no The Boiler Room, certo? A casa hoje encontra-se destelhada, certo? Naquela parte ali havia como se fosse uma cruz, onde ela não existe mais, foi removido, certo? E aqui, pessoal, tá? Espero que vocês estejam conseguindo entender aqui. Havia aqui uma caixa d'água enorme, onde muitas coisas aconteceram, certo? Hoje tem um buraco ali onde coisas foram jogadas. E aqui, pessoal, logo aqui ao lado, ó, tá? O vento deve estar atrapalhando o áudio aí, mas eu acredito que assim que eu entrar lá vai melhorar, ok? O que acontece, pessoal? Aqui, ó, se vocês olharem bem, é um monte. Tem toda essa parte, o mato cobriu, certo? Mas é um monte, certo? Eu vou tentar aqui. Olha isso, ó, tá? É um monte de terra bem alto, certo? Aonde tem destroços, tá? Aonde tem destroços, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Certo? Olha isso. Tem destroços. Porque aqui, pessoal, foi um local onde as pessoas antigamente eram enterradas no próprio quintal, fazia algumas coisas desse tipo, certo? Olha lá. É bem alto ali, mas eu acho que eu consigo pegar para vocês. Então, são destroços de um pequeno cemitério que tinha aqui, certo? E quando eu cheguei aqui pela primeira vez, olhar bem o chão, tá, pessoal? Que aqui é perigoso também. E quando eu cheguei aqui pela primeira vez, eu não tinha noção do que era aqui. Só depois que eu fui saber da história, que eu vim com o decorrer do tempo contando pra vocês, ok? A minha primeira gravação aqui, eu titulei como Casa Poltergeist, tá? Está dando a volta aqui primeiro, antes de entrar. A frente é ali. Eu vou por esse lado aqui, vou estar entrando lá, mas vou estar mostrando aqui ao lado, certo? Você é louco, pessoal. Cara, o sentimento que eu tive ali, ó. Thank you.
contando de novo, porque foi muito louco. Eu tava daqui ali, ó, é muito perto. Gente, dá uns 2 metros daqui ali, ó. Certo? O vulto fez assim, ó. Só que essa cruz, ela não tava aí, ela tava lá naquele canto. Ela tava lá. Cara, impressionante essa cruz, cara. Bom, eu peço licença aqui, tá? Eu peço licença do local pra mim tá filmando, certo? Existe algo aqui? Você pode se aproximar? Cara, você é louco, velho. Opa, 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 escuta. Cara, que sensação horrível. Opa, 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 opa. A penúltima filmagem que eu vim aqui fazer, essa garrafa, ela saiu assim, ela bateu na parede assim, e o que estourou dela foi o fundo, certo? Quem assistiu, olha isso, gente, olha aqui, ó. Por isso que é bom às vezes tá voltando, certo? Opa, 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 opa. É louco, a garrafa tudo foi o fundo, mano. Olha isso, ó. A última vez que eu vim aqui. Você pode aparecer pra mim? Opa, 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 opa. Eu vou pedir de novo. Você pode aparecer pra mim? Eu tô virando a câmera devagar, gente, pra ver se a gente consegue pegar esses vultos, entendeu? Cara, ali foi horrível. Ali foi complicado, hein? Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa passando ali, ó. Você é louco, cara. Cara, impossível, velho. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Gente, quando eu entrei aqui, cara, que aquelas velas acenderam, todas elas. Cara, isso aqui foi impressionante. Olha só, pessoal. Bom, licença mais uma vez, certo? Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu lembro que começou a estourar os vidros estouraram, voou vidro aqui em mim. Cara, cê é louco, velho. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Todas essas velas acenderam, certo? Tiveram as manifestações que tinham aqui, ó. Cê é louco. Tem alguma coisa escrita aqui, ó. Deixa eu ver se eu diminuí a força da luz aqui. Caramba.
Cara, vai ser complicado ler, mas tem alguma coisa escrito aqui, ó. O que eu tô entendendo aqui é doce. Estaremos onde inicia-se o doce. Eu não entendi isso que significa. Estaremos onde inicia-se o doce. O doce e acaba em amargo. Agora sim, estaremos onde inicia-se o doce, acaba em amargo. Você é louco. Eu juro, pessoal, passou alguma coisa aqui, ó. Passou alguma coisa aqui, gente. Passou alguma coisa pra cá, ó. Passou e foi pra lá. Cara, você é louco, velho. Opa. Cara, eu tenho certeza, passou e veio pra cá, ó. Gente, eu tenho certeza que passou e veio. Ia, nossa, cara, olha. Nossa, mano. Pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Eu tô todo arrepiado, mano. Olha isso, cara. Eu não acredito. Pessoal, olha isso. Vocês viram isso que aconteceu aqui, cara? Cara, vocês têm noção? Vocês estão... Ai. Você pode se manifestar de novo? Opa. Ia, nossa, cara, olha isso, pessoal.
sentir em calafrios. Não vou desistir. Sei que estão aqui no silêncio obscuro. Coisas mudam de lugar. Ao escoar os dedos pela parede antiga. Te pegar no silêncio desta noite obscura e sombria.